eu não entendi nada. Vem um menino e estraga meu castelo de areia. Vem um menino e estraga o seu castelo de areia? É. Eu te ajudo a fazer outro, só que com um palitinho em cima. Vamos. Tá ficando lindo. É. Nós queremos ser notório.
esse boneco? Agora não, 7. Nós adoramos você. Que bom. Então, o que vocês querem? Seus autógrafos. Aqui. Vai limpar aquele banheiro que está
você não vai limpar aquele escritório, isso é uma imundícia. Daqui a pouco eu recebo o cliente. Sim, depois que eu limpar a banha que o senhor Matheus mandou. Não, você vai limpar o escritório agora. Eu sou o gerente, o Matheus é encarregado. Sim, senhor Léo. Aonde você vai, mocinha? Eu tô indo limpar o escritório que o senhor Enzo mandou. Nada disso! Você vai lavar meu coque e daqui a pouco eu vou sair pra almoçar. Já tá quase na hora. Sim, senhor Léo. Eu faço isso, eu faço aquilo, eu nem sei mais o que eu faço. Dani, é isso que você chama de limpeza? Mas eu tava indo limpar o carro que o senhor me mandou. O senhor Léo é só o diretor. Eu sou encarregado e esse mês vai ficar sem salário. Mas... Sim, mas nem menos. Agora vai limpar o banheiro. Sim, senhor Matheus. Que gatinha, ainda por cima dança bem. Que gata. Ele é todo bonitão com essa roupa e eu com esse chinelo havaiano. É melhor eu sair correndo. Não, espera! Nossa! Você esqueceu do chinelo havaiano que tá com a tira quebrada. Eu vou arrumar. Não dá pra ver aqui, não. Já colocou água? Fez alguma coisa? Todo tipo de...
minha barriga.